este outono. O amor tem os dias contados. 7 semanas para encontrarem alguém que queira partilhar a vida convosco. 7 semanas. Senão, eu vou ter de tirar o vosso nome do meu testamento. Eles não percebem as mulheres. O que é que tu estás aqui a fazer? E elas não os percebem a eles. 539! 540! Olá. O Cromo. Eu sou a Luísa Bernardes e tu como é que te chamas? Pedro Maria. Queres um beijo? Olha. Não, não, culpa é minha. O Playboy. Um trato para o Sr. António Maria Gonzaga. Trata-me por Maria. E o Trapalhão. Meu corpo, meu tempo. João Maria Bento de Melo Gonzaga. Paródia. Romance. E suspense. Numa das comédias mais divertidas do ano. Mau, Mau, Maria. October 30 nos cinemas. Mau, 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 Mau.